Filho dos padres, Pai dos diáconos, uma saudação para a geração das sedes, uma saudação a todos os agentes das diversas pastorais sociais, queridos irmãos e queridas irmãs. O Evangelho nos apresenta Jesus, que tendo passado uma noite em oração, escolhe os 12 apóstolos. Jesus sente a necessidade primária de retirar-se a um lugar silencioso, reservado, longe da multidão e de todos, para encontrar e viver seu espaço de encontro com o Pai, o Deus vivo, o Deus verdadeiro, o Deus da vida, e para entrar numa relação de amor com Ele, escutar sua voz e entregar-se inteiramente à vontade desse Deus, que é seu Pai. Enquanto a noite é o tempo adequado para estar com o Pai na intimidade, o nascimento do novo dia se torna o tempo da missão, da comunhão com os irmãos. Da noite da oração se passa para o dia da eleição dos 12, aos quais deu o nome de apóstolos. O fato da escolha dos 12 para o apostolado é preciso ter a intenção de Jesus de fundar a igreja com diferentes carismas e funções no único chamado ao discipulado. Descendo da montanha com os 12, Jesus vai ao encontro dos outros discípulos e da grande multidão vinda de diversos lugares para ouvir a sua palavra e receber cura. São Lucas nos oferece um pequeno resumo da ação curativa de Jesus. A força do Espírito que está em Jesus cura toda a enfermidade e dá a alegria de continuar o próprio caminho. Esta atenção de Jesus para com os doentes e demais necessitados continua hoje através dos discípulos missionários, de modo especial através dos agentes das pastorais sociais, que são chamados a ser sinais visíveis e concretos da caridade de Cristo, especialmente para com os excluídos. Vida, em primeiro lugar, é tema desse livro dos excluídos. Aqui temos presente as conclusões de nosso primeiro sínodo diocesano, quando diz: a Comissão Diocesana para o Serviço da Caridade, da Justiça e da Paz tem a missão de acompanhar as pastorais sociais, obras, movimentos e organismos que atuam no campo social. O Papa Bento XVI, em sua primeira carta encíclica, Deus Caritas Est, Deus é amor, afirma: para a Igreja, a caridade não é uma espécie de atividade e assistência social que se poderia mesmo deixar a outros, mas pertence à sua natureza. É a expressão irrenunciável da sua própria essência. O documento da Aparecida afirma que as dioceses têm a missão de promover renovados esforços para fortalecer uma pastoral social estruturada, orgânica e integral, e com assistência e a promoção humana se faça presente nas novas realidades de exclusão e marginalização em que vivem os grupos mais vulneráveis, onde a vida está mais ameaçada. Na conferência de Aparecida, os bispos afirmaram ainda que a opção preferencial pelos pobres é uma das peculiaridades que marca a fisionomia da Igreja Latino-Americana e Caribeira e que ela está implícita na fé cristológica, naquele Deus que se fez pobre por nós para nos enriquecer com a sua pobreza. O fato de ser uma opção preferencial implica que deva atravessar todas as nossas estruturas em prioridades pastorais. O Episcopado Latino-Americano e Caribeiro apresenta um princípio que deve orientar todo o planejamento pastoral, assumindo com nova força a solução pelos pobres. Manifestamos que todo o processo evangelizador envolve a promoção humana e a autêntica libertação, sem a qual não é possível uma ordem justa na sociedade. Com os bispos do Brasil, o sínodo afirma: a Igreja precisa continuar sendo, com afinco ainda maior,
companheira e caminho de nossos irmãos mais pobres, inclusive até o Brasil. A Igreja Latino-Americana é chamada a ser sacramento de amor e solidariedade entre os nossos povos. A figura do bom samaritano, aquele que, movido de compaixão, correu em socorro do ferido, é modelo para toda a Igreja, convocada por Cristo a ser cada vez mais uma Igreja samaritana. A análise da pesquisa preparatória para o nosso círculo chamou a atenção para a realidade dos excluídos, questionando onde e como eles estão, qual é a sua relação com a Igreja. No círculo, a diocese se fez a pergunta em relação à atitude que deveria ser tomada. Qual deve ser a sua postura em relação aos excluídos? Antes de tudo, temos de ter presente a afirmação da Conferência da Aparecida. A Igreja, com sua pastoral social, deve dar acolhida e acompanhar essas pessoas excluídas nas respectivas esferas. Sendo assim, a partir do círculo, fica instituído o Fórum Diocesano das Pastorais Sociais, que será organizado conforme as diretrizes da CNBB e do Bispo Diocesano. Assim poderemos trocar experiências sobre as diversas, desafiadoras e complexas áreas de atuação: idosos, encarcerados, mundo do trabalho, mundo da rua, da saúde, da embaralhista de todos os campos da pastoral social. Diante da realidade da exclusão, nosso círculo apontou qual deve ser nossa postura. Uma postura que contribua para a transformação social, como, por exemplo, discutir os projetos sociais propostos pelos municípios com senso crítico, discernimento e orientação, acompanhando e apoiando as políticas públicas que vão ao encontro das necessidades do povo, denunciar aquelas ações que ferem a dignidade da pessoa humana, incentivar os fiéis a participarem da vida pública, especialmente nos conselhos paritários. Por fim, suplicamos: Senhor Jesus, Tu que és a vida, e vieste para nos dar vida em abundância, faz de todos e cada um de nós instrumentos para que a vida esteja sempre em primeiro lugar. Faz de todos e cada um de nós discípulos missionários a serviço da vida plena para todos, hoje e sempre. Amém. Eu apresentei a Deus do nosso Senhor os nossos pedidos, as nossas necessidades. Para que a política em nosso país seja feita em benefício do povo e não para defender privilégios de minorias, grupos econômicos que só buscam o mundo, prejudicando a natureza e penalizando os trabalhadores. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, fonte de amor e justiça, iluminai o povo brasileiro para que o plebiscito popular do abaixo assinado por uma emenda constitucional pela limitação da propriedade rural e urbana possa dar frutos de justiça e paz, trazendo a soberania alimentar, a geração de renda para as famílias e a preservação do meio ambiente. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Senhor, nosso Deus, renovai as nossas forças e fazei que cada um de nós aqui presente se dedique a construir um Brasil de justiça e fraternidade e não se sinta só nesta luta que é de todos nós. Rezemos ao Senhor. Senhor, escutai a nossa prece. Avisando são estes os nossos pedidos que vos fazemos com fé. Atendei-nos por Cristo, nosso Senhor.